Olá telespectadores, bem-vindos novamente mais um programa semanal semanário de assistir informação importante quando com a Comissão B Parlamento Nacional. Russo se no não pensique a tua pelagem um serviço. No mais querelas chamar-nos partido político tem que ir a objetivo servir povo no ritmo realiste. Tira mais e acompanhamos muito. Presidente da República de Esloca, Suíça, participa do Fórum Econômico Mundial. Presidente da República, José Ramos Horta, delegação de Ba Suíça, e a segunda semana onde participa do Fórum Econômico Mundial, também é um convida o presidente do Fórum Econômico Mundial, Borges Brende. Se o Estado considera, o evento internacional é uma oportunidade é uma para a promoção da potencialidade turística a Timor-Leste. E a Suíça, Presidente da República, é a sua alta entidade de russinação CELOC no investidor BALUM, que é o programa de cooperação e a área OIUM. Presidente da República, José Ramos Horta, a delegação de fila FALI, mais Timor-Leste, e a LORUA NULORECEN IDA, FULAN janeiro NEM. O Parlamento Nacional aprova a agenda de visita Presidente da República ba Brasil, na Suíça, e a Nulo NULORECEN FULAN DEZEMBRO, TINRINGUA NULORECEN IDA. ho votus a favor hat nulo resinen contra 0, no abstenção zero adere tu simenis benvini simenis chemen Tenente General Falo Ratelai considera ex comandante geral Pentel e Nibera e Kila no munições ilegal comete crime agravante. Uno conselheiro comissão de polícia da República da América do Sul, me considera passível de e os

Se o maior General FFDTL Tenente-General Falu Rattalai consideram que o caso de não é munições ilegal, não envolve suspeito LMI, não é um crime agravante também LMI, o ex-comandante geral Peniteli mais bem contra a lei. Não há nenhuma informação da União e não há informações do Ministro do Ministro Ministro e depois há liga para o Presidente. ada situasi yang sedang sana, tapi pun krimi galak krimi, justisia sama kesihatan tetapi malah krimi, entah dia krimi, masenia ni ya, justisia justisi lah hati tetapi dia krimi, dia krimi, kalau level ni, hampir dia level krimi, ni kalau imma ini akhir krimi, entah ni macam imsalan ni so justisia sama level hati dia krimi, macam buat ni betul lah dia ni kilat ni letal ni lah dia, ulu kita susah kilat, para tu full hasil ruku pasang Indonesia, agora kita bibit sih atau mahal kasar, kasar macam agora kita ni lebih kasar ni ni, yang orang singkat tu ne ba ema ne be konsien dine ne teng hate ne mate ne ne le ini implementa le ini ne gale ne awor ema ne be hate ne le dia merlaku es kontra fal le ini ne sala inkonsien au sala konsienti ne ne grave liu se ba e tribu justisia ne bakari ne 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 onsa agravanti liu Kilat ne nung kalu dia ke mei raine so lei hate te diang kata ke ene in som pe ente lo e pide te lei te mo kar kilat te koro utal ki kar kilat patol sedi ada semua sekali kalau yang rata like apela basi hotu rona no hetan informasaun kona ba ema civil kar arma hanesan kilat pistola no munisoins armas nian tenki ba autoridade seguransa hanesan FFDTL no peniteli ho bele halu Armas na bay ekipo konjunta foti ho suspeito eli emi residencia, hanesan kirat lorontolu, pistola ida, kilat rama ida, homoni soens, rehing dua resin. Suspeito eli emi ne beres armas ne, entrega an ona ba polisi sentifika na investigasaun kriminal, ho de submete ba prosesu identifikasaun. E Ia lorong segunda madrugada, ekipa konjunta nebe kompostu husi pisik, polisi militar, zota dues, no N2 na Valnian hala busca e ya suspeito residência e a ya Areloes, município de Kesam. João Carlos Marito da Costa, Jemen. Para <tipas> eleição na Guzmão até tem, sai partido político tem que o objetivo no leste Cairá-la Sanana gusmão Hatolia Hirakne e a Salão Paróquia Numbéi, o Ambeno, sábado foi na Laisne, bem-vindo abertura e consolidação do Partido CNRT. Tuir Sanana, presença Partido Político, Laos atubolu malu hoje ukundet, Cundete, mas tem que objetivo ida, onde se deve servir o povo no rai Timor-Leste. Partido Político ida, atosai lá os Partido Político, tem que ir objetivo ida, objetivo atoservir o povo ne, servir o rai.

Viva o presidente do partido CNRT, Simo Afiliação e o partido Balum, que declara o apoio do Cairala Sanano Guzmão, a Tussai Primeiro-Ministro, Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN. Empresário Timorão, o presidente do CCTL, que busca a solução para a ba de saída mercado. O objetivo é a preocupação de SIR, antes de importador SIR seja ligado ao processo de sai do mercado. no atene claro lei batasa ne klaro ba ne ladung claro ba empresarium. Eh ami atu follow up dit uh, a iya ona a uh, resultado do maklai e ohin a uh, import importadores sira. Sira na makene para atu mai hasuru itene presidente ho di hato diretamente saida dit makagora sira um, hasuru hasuruh trenu, bona va pa jet nebei agora sai macas liu liu nessa masminerar e tenhen a uh, mino meringue coca cola -col sprite fantasy nene masmineral sai asa kilo ida a uh, dola ida kilo ida ba excise excise tax e bibira coca cola sprite fantasy nene sai diga a uh, litro ida 3 3 dola no mos ho itanian um, LNB agora agora da a implementa a uh, vegorti ona ne ne be vegorti de sidau ami sidau claro di dia jius abaka jius sirane hansa country jius sirane ne de lo sirane ne sirane konta helaran ka ni lene bane na ton koliane bot selu kida ne mi dene ami mai ohing runiaw atu uh, tur hamutuk para buka informasam, para tenki hatene di dia claro di dia le ne sa le implementane ne de per hal tuir Governo aplica lei tasa seletif hane sem bebidas asukaradas alkolika tamba prejudika ba saudi no causa moras rang midar Operador economia inventa sa sanfolin se multa minimum dolar rihun ida to dolar sanulu No se hetan pena tinan tolu, tambah kontra dekretu lei numeru ruanulu resen tolu barra ruasia, Artigo San Lourenço em Tolo, a linha A, Conaba Preços Justos. Equipe Cobertura, GMN. O Canadá compromete atualmente em Liutang a relação bilateral com o Timor-Leste. <laughs> Quintané, presidente do Partido Sem RT, San Sanangusmão, acompanha o coordenador KP, Departamento de Política Externa. Embaixador Roberto Soares sim visita o seu embaixador Canadá e a série para a que sana a ne, a apoio o resenhar tem houve um encontro queirá lasanã nos momentos sor muito né que olha com o apoio Canadá durante ne. no Canadá e a noin atufotana fortana o ba eficiente ali Liu Liu área marítima Canadá embaixadora é Jacarta mas muito mais nada nada a mim malu o que fotei nem área de saída mas que é a cooperação com o C com Canadá Mac Timóir ajuda ajuda e tenham agricultores irã ato produz o que produz para exportar o que não é belê é, é, importa e há há não em é dia que deves é, embaixadora Mosh a Coria Cornabam indo o Pacífico

<esclambe> <elegas> assim <que nos Mediterranean> <~18source> desde que e a Nifuan, Domingo Batimor, desde que o Lugita se fundou, o Sirem, o Nassan, e a Canadá, a população, povo, sociedade, o apoio do Mak, o Baita Nafuan, o Heter Independência, o e a Nifuan, o Timor, o Heranabá. Antes de fazer o presente, a Nessan Café Timor, o embaixador do Canadá, o Nia Zemi Fernandes, Zuvela Costa, de EMEN. Líder nacional Kairala Sanan Gusmão, há o sentido tristeza que o Klean, Shirley Sherley Chacleton, manifesta Timor-Leste sofrimento durante a ocupação Indonésia. Líder nacional Kairala Sanan Gusmão, há o tristeza que o Klean, Shirley Sherley Chacleton, sempre há o suporto em Timor-Leste. Ia momentu lutune San gus mau ta tole domin no suporta ba evan shirley no Greg Sackleton ni wan ho di hadait ba ni familia no belen siran. Tir sana shirley dedika ni muris tomak luta ba kona ba ni laen jurnalista Greg Sackleton letong ne be mate ho ni kolega australiano siran hanesang geri kuninyam tony stewart Malcolm Reni,

durante tine ruan nulu resing no hafoin independensia dalam barak mai timor leste no si nia hanes familia. Mbah ma mate ben inspira timuran husininia determina song, no nunca tauk atau buka lelos, nia karisma nebe extraordinario, ho luta ba justisa ba faif, no mos ba povo timor leste, tambane nia merese atau simu medaia orden timor leste. Ekipo Cobertura, Jemen Komisambi Perdana Internasional Nasional Lusu Pisik, Hopinsik, atau Labele Hadau Malu Servisu. Presiden Komisang B Husuba entida tidak disira nebe iha orang investigasi kriminal liu liu pisik no pensik atau halus servisu tuir ide idak niya kenar ho di labele hadau malu servisu nune servisu hotu bele lau tuir niadalan. dalan Tahan uh, mak emak luik ne halo pra servisu fahe tipuluzite krim tipu de krim hei dan ebe ba pisik Tipo, a gente vai para ba vai, vai, sim. Mas, bem, serviço é muito. A Bela é de ala e não é minha. Não pode, a Bela. Então, a gente vai a minha exigência, não é? serviço é muito, na fato, foi sucesso para o Estado. Lá, foi sucesso para mim, não é? Não importante, não é? A gente observa a ideia de que a competência, a gente vai tirar tudo, não ada sampai ser polisi aga atau regulam aga beluik nih lay investiga investigasi kriminal. Mai be ada sampai dian onian nih, on makhalo, hau nia nih, hau makhalo, nih lah bet. Tapi servisu amu tuh tambah psik si si rane nih ada sampai ida di krimen mak kata ida ba asigura ida ba investiga si ida nih hotu ita hal atau ita halus aja. tanda ne mak be parti daunia parti daun unia. pe tahu tu di tanai rua ne i hau tu ana ia terreno ga ia lokal de krim antes ne parlamento Nacional quinta legislatura aprova lei numero 40 bara quinta no cuarta lei organización investigación criminal ha fue en discutir y a nivel comisión A, ni me trata asunto constitucional no justicia. Conteiro: Sileine, é, a tu separa a competência entre a Polícia Nacional Timor-Leste e a Polícia Científica e Investigação Criminal, na instituição Autoridade judiciária siranien, relaciona a organização e a investigação do crime sirá. Hilary Guzmão, Santos, G.M.N. Pentele captura tão suspeito na rua, não é o autor do caso, de homicídio e L.M.L.O.I. Serviço de Investigação Criminal, KPNC, captura suspeito na rua com inicial PM no AB, não tem envolve e o caso só na matemática bem costa, e a elembrou Delta 3. Equipo conjunta captura suspeito na rua com motorizada ida e a segunda-feira da terra mais ou menos do qualo, e a área Lauana, Suculemia, Posto Administrativo Atsabe, Município Primeira, não requer mais comandos geral penitente, no entrega para o Departamento de Investigação Criminal, que deixou a identificação para suspeito na igreja. A equipe conjunta na captura o suspeito inicial PMI, no inicial AB, e a município de Meranê, o do Serviço de Investigação Criminal Nacional, Serviço de Informação Polícia, Serviço de Informação FFDTL, no Serviço Nacional Inteligência, captura o suspeito na igreja, na desconfiança envolve o caso homicídio e o Delta 3,

Obrigado. E minha área careta, lá na Diretor Nacional PSIC, Vicente Fernandes Brito, no adjunto diretor PSIC, Adino Cabral, lá corre foi informação quando o caso busca o suspeito LMI e na residência foi em e alô, em um quarta semana. nem. Diretor, qual então, é a avaliação que você tem? Eu tenho, eu tenho, eu tenho. Rua, é em relação à busca de Ruak para suspeito LM de residência Fomento 3, tem informação na Espalha e a social media. Na publicação, notícia Gazetas 24, Rússia RTTLP Katak, recolhe a evidência na pistola Tolo, gás lacrimogênio Ruan, na munição San Lourenço. Também, Zemini tenta confirmar a informação do diretor nacional PSIC, no adjunto do diretor PSIC e a PSIC na FATEN, na sala Comissão B, Parlamento diretor, Nacional. Diretor, diretor. Cesta ne, mai ne, e a Laurencesta, né, mas bem retorno adjunto, né, a Layses, jornalista síria, hoje lhe acolhe comentário. <coughs> <coughs> Relaciona a decisão tribunal, nebedecide, liberta total, suspeito, ele Rusi, caso flagrante delito, e a é Loron um Quartané, Sociedade Civil, no jurista considera, diretor nacional PSIC, Vicente Fernandes Brito, lá ir a capacidade, ato-lidera PSIC, também arreba atuação PSIC-NIAN, ba caso droga, caso branqueamento capitais, no caso Quilat, Nebe PSIC apresenta ba Ministério Público, no Tribunal Falha Rotum, tamba caso refere la mandado Rusi Tribunal. João Carlos Marito da Costa, de Timor-Leste e potência acontece tsunami o engenheiro Rainak Doko, o magnitude bot. A turia e a território Timor-Leste, Instituto Petróleo no geologia, KIPZ, Instituto Público, instala equipamento 6m e a tutuala, Laclo, Atahuru, Vikeke, Ainaru, Suai no Uekusim. A dados Geologia geologia até Costa Sul, Iya indikasaun nebe tsunami sia nebe uluk akontese. A woi tu hare filafat ne peritus tira, pusi ai pisi halo peski jadi tali ubai peritus susi amerika sira hatete kata iha sedimentus iha rai nebe. Rai nebe tsunami rasik mak proses tsunami mak lori nia huli halibur, libur. Intang ida ne iha indikasang nebe ita hatene kada tinang hira-hira mak akontese intang atudo que está Timor Leste rasa que para acontecer tsunami ne não tenha raio. Então, então história osi sedimentos processos processo geológico sedimentos é. é, nene, Ia foi até 1995 que aconteceu tsunami no ema mata na ilha significa que atak tenha é ne rasa a risco de um ba tsunami Enquanto ia kotuk IPZ holatan sismometer unida de rua, bakada unidad di dolar amerikanu uring hat nulung. IPZ mos hetan apoyu seismometer unida di hat husi jaika, no unida ida husi National Science Foundation Universidade South Southern California. Além de instala seismometer, IPZ mos instala equipamento strong motion accelerometer ia munisipu sanulu resintolu atu deteta rainak dokom. Terdarus durante ne risku ba desastre ne be akontesi he Timor Leste, maka nesan inundasaun rai halai no rai nak dokom. Costa, da Costa, Jemen. Bangkara Fritling deklara al katir lidera JSM Laos Hili Husi Shanana, mai beli Husi Konsensu Nasional ia Parlamento. Deputado Bancada Fretilin Fabião Oliveira, Ratoquistão, né? Relaciona com a declaração do presidente do partido CNRT. Carola Chanana Guzmão, na beha Sente Sala, Hili, ex-presidente Autoridade Raiowa, Maria Alkatiri, lidera a zona especial social-mercado ZIMS, também a desenvolvimento e capital no área rurais. Tur Fabião, ex-presidente da Maria Alkatiri lidera ZIMS, laos os Hili husi emaruma, e Maruma, na beha Li Consenso Nacional-Parlamento, nebe vota ho o cara explica, claro, que a Raiowá ZSM é consenso nacional. Consenso nacional. Lei número 3, é? Vota por unanimidade e já parlamento nacional. E já terceiro governo constitucional. Nós lá, já é 2015. Não é, fratrim, partência, mas vai renovar. Não é, nós nomeia, Rússia é maída, garrua, gané, ida. Não é também consenso nacional de parlamento, mas nomeia... Doutor Maria Alcatiri vai lá né, e a lei número 3 né, aprova por unanimidade. E o conceito ida, BE, com a Raiwa GSM, é o conceito né, que foi o doutor Maria Alcatiri Rasik, o né, promotor, autor do conceito da né, Raiwa GSM. Né, então, a Constituição prevê. Consagra né, que era a estatuto BE. O curso é também tem que ser tratamento especial, é administrativo ou economia. Então, desenvolvimento é irá bem. O curso né, né conceito irá saber que, nia mais o Chile inang, prevê o Chile consagra o Chile E depois, desenvolve um o conceito na vez que, doutor Rassim, Dr. Maria Alcatiri na que é consenso consenso nacional. Visi chefi bangkara senierte, hateten esh presiden di autoridad i Rayoa Maria Alcatiri balidera zims, hilihusi husi presiden di partidu Senerite, kairala Shanana Guzman. naguzmaun. labeli labele Maneira konsensus nasional, atu nega saida mak ema halo. Iya mumentu kwandu, dutora Maria Alcatiri baehe, wekusi. Sirani manera, atu nega halno samos, publik ne Hatena katak. Uh, Presidente do Partido CNT, mas há tudo no néné. Bata mais tempo no banê. Né, maioria do parlamento né? Há uh, trinta e, e 36 cadeiras né? Bem o aliado se resolve, tampa só mais se precisa fazer consenso ideia, ideia, ideia parlamento nacional né? La precisa. Qualquer belha tudo é mais de baixa na ba. Na banê mágica, ia não é encaixado no, inka, tá, no primeiro ministro, há tudo do todo da Maria Elcatiri para na baço. Oh, razão ser não bem presidente du partido se não mau bot que era senana rasik, que justifica e nem a declaração ser não Diana Nebe, bem ida dehan konsensus ser não ne maneira atu tu negar de bot Antes, né? E a abertura consolidação do Partido CNRT e a administrativa especial do EQUSI Ambeno, presidente do Partido CNRT, Cairala Xanana Guzmão, declara, sentesala, banhira nomeia Maria katiri lidera GIMS, Tama Maria katiri halodet, desenvolvimento e capital o EQUSI, mais bela toba iha área rural. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, Gemen. Tribunal Distrital dele decide liberta totalmente o suspeito LM. Tribunal Distrital Lili simu promosam husi Ministeru Publiku kuarta semana ne ho legalidad legalidade servisu autoridade segurança ne be halo buskan no, halo kaptura saung LMI iha residensia Maubara munisipi Likisa segunda semana ne. Hafuin hare tribunal konsidera buskan ho kaptura saung LMI ne ilegal tamba kontra ona le kodigu prosesu penal artigu 5003. Promosam Ministeru Publiku atau mai, mai de tribunal mo kare legalidade ba ba iha, be capturação, vai a busca e apreensões. Né? Se o tribunal reconhece que é ilegal, tá? promoção, mas o uh, tribunal acima. Então o tribunal não decide que é liberta total? Né? Li, liberta. liberta. Significa antes que né, o processo de apreensão busque o PSIC, não lá, é mandado? lá é mandado. Não é mandado. Depois uh, a lei até que a busca, apreensões, né? tem que paziaba ba manar do depois halo ia seis horas to seis horas lorai lorai la halo ia kalambot ne le le provi e formalismo sera nessa ne itania autoridade ser autoridade ser lahare então nenia consequência makira ne mitau tu lautur le quando o objeto nebe equipa prenderona parte defesa se dá o telefone comentário normalmente depois de ano esse ano fim do objeto apreensões apreensões mos ia depois o lado a ter mas se dá o que lhe há o se mo na depois o ano que a ter de liberta liberta também anesaneba e depois o que razões ia on ia quase 9 ou 10 folhas que tiveram fundamenta depois eu leio, depois eu retorno. E, é claro, seriam decisões sobre fim, para o objetivo de são, Equipa conjunta, a busca, e a suspeita, ele emene é a residência. E a área lois, município de Kisá, não identifica quilatrolontolo, pistola-ida, rama-ida, ou munições, rihun, ruoresin. Néberra e Gela, e a suspeita, ele emene é a residência. Hilário Guzmão, Tomé da Silva, ZMN. Sociedade Civil nos juristas considera a Diretora Nacional PSIC a capacidade de implementar a lei. relaciona à decisão do Tribunal que liberta suspeito LM, que, caso de flagrante delito, tamba PSIC na atuação de busca na apreensão ba LM na residência, e, além disso, que se considera ilegal, tamba contra-lei Código Processo Penal, artigo de º Diretor-executivo Azar José Luiz Oliveira Lamenta, o diretor-nacional PSIC Vicente Fernandes Brito e né capacidade com a lei, também falou de para busca no apreensão da ILM e residência, lá e a la carta mandado para o tribunal. O PSIC é né? a né Polícia Investigação e também é né, né, científico, usa ciência. Usa ciência significa que se não né, for uma questão de lei, se não for uma questão de lei, se não for treinado ou não né? No, de facto, a turma única, até membro psíquico, né, né, tu ir formação clear, não, inclui a Portugal, não ne, é? Não é? E também presume que a taxira, em termos de lei procesual, né, se irá até não, né? Mas, de facto, a turma única, até se irá falha da legira atu, tu uh, assegura que a taxa é uma, é em, uma, em, é uma, ruma, né, que suspeito ba, ba, crime e ruma, bele, hetan, tão, uh, será, uh, detenção. Se irá falha. Mas eu, o operação psique da lagira na vema queba tribunal considera ilegal ne direito reprimir essa tansangona direito ne atudune direito ne legal capacidade atu hal serviço ho tuirlei hal serviço científico investigação ne vek científico na na natureza ne legal capacidade eh suspeito liberdade tambasa tamba processo capturação processo apreensão apreender ilegal Ver fun ne cara sa sang legal, Mas o processo ne ilegal. Sigunu fale agor ni comete na fatin ilegal, ne é ne ilegal na fatin. Tamba tur los ko anan senen, ne tem ke gozulu comando a sera so, on... a tribunal. Ne los fraganti delito parte seluk jurista Sergio Paulo Quintas lamenta, hopesik ni capacidade compreende no implementa lei, tamba pesik ni atos aun ba kazukilat la tuir procedimento legal. Nu dan jurista au Lamenta a atuação psíquica ou a Autoridade de Segurança, porque a gente não quer que na Carta e que ele submeta para o processo de investigação e depois vai ao Tribunal O Tribunal aplica a medida de relação rumo, mas no fim liberta então, um a questão processual, E daí está lamenta lamenta tamba ita kistiono kona ba incapacidade uh, ho uh, mister público será que uh, incapacidade ga uh, o que ta tendencia e, dana, e, taka. Si ya, sir, uh, ia tendencia político uma ida ne mais ao fiar sia serviço ia kontestu, uh, ya, norma sira ya ne mai be la kavrobe, de la belle cavrobe do atida politica e politica ne ta a festia depois ita kara uh, maka buat tidak be.

Gemini tenta atuar a confirmação ao PSIC, mas o diretor nacional PSIC, Vicente Fernando Brito, lacou e foi comentário, razão, segredo de justiça. Antes, a equipa conjunta composto pelo PSIC, Polícia Militar, zota 2 no N2, busca e suspeita ele LM na residência e Areloes município e a Lorançan Lloracin, em né, recolhe evidências evidência na Sankira